Yuzuriha Tanapuya, e você já começou a investir na sua Yuzuriha? Então, nesse vídeo eu gostaria de dar uma dica para vocês. Eu ainda estou upando as skills da minha, mas eu quero fazer um teste aqui com vocês, né? Para vocês verem o que que vocês acham. Um estilo aí de gameplay que a Yuzuriha pode oferecer para você. Então, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Ney, e bora! Então, a minha Yuzuriha, por enquanto, tá 1, 2, 1, 4, mas é muito importante que a última skill dela esteja no nível 5, para ela dar 5 assistências. Aqui ela vai estar apenas 3 assistências. Se você curtiu essa vibe desse vídeo, quando ela estiver aqui nível 5, cara, ó, top. Você vai precisar de 12 Yuzuriha, aqui você vai upar 10 para deixar aqui e uma para ativar o oitavo sentido, que eu coloquei aqui. Você não vai usar, né, assim, né, um dia ela vai ficar tudo 5, mas a única skill que você vai querer usar é essa daqui. Talvez o ataque básico também, né? Quando a sua Yuzuriha ficar tudo 5, também você usaria. Mas no caso aqui, o meu não vai usar. E ela também tá com essa build aqui, tá de roca, porque vai ser a build de Yuzuriha geradora de energia. Isso mesmo. Então Ainda vamos bem aqui que conferir você para você. chora. O time sumiu aqui, né? O Oneiro está tímido. A build que Sim, eu irei testar aqui com vocês, que é essa daqui. A estratégia é o seguinte: Artemis, duplo turno, Saori, né, para dar uma sobrevivência, Shun para proteger o Milo, vai, né, dependente de quem que a gente vai enfrentar. O legal aqui é que a Yuzuriha teria que estar tá na frente, vou colocar mais uma speed nela aqui para passar na frente do Milo, para ela gerar roca para o Milo, e as energias que sobrarem também vai para o Afrodite. Ela vai combinar muito com o Afrodite e muito com o Milo Divino também. O Milo meu já tá de quimera, né? Hip Milo de Roca atualmente, já que vou gerar energia com a Yuzuriha aqui. Então vamos agora fazer o teste de gameplay e aumentar a velocidade dela. Ah, o cara já quebra nossas pernas aqui, né? Parabéns pra ele. Então vamos tentar alterar aqui um pouquinho a build. A gente vai improvisar agora com outra build. Como assim? Deixa eu ver. Essa build aqui, né? Então vamos fazer uma build sem Sasha e Artemis aqui. Depois a gente coloca uma outra build que dá para utilizar ele. Então a gente vai usar aqui um cano, né? Um cano como DPS top pra caramba aí pra gente. E deixa eu pensar aqui, vai ser um Shiryu. Vamos improvisar aqui com, não, vamos com o Shun MM. Então acho que com o Shun MM brinca também, né? Então vai ser isso daqui e vamos ver o que que vai acontecer com essa build. Mas obviamente a build de Artemis e Sasha vai ser melhor. Então a gente vai tentar na próxima gameplay. Então vamos improvisar aqui também. Eu gostaria muito, tipo assim, quando você tem aqui nível, porque como tem aqui nível 4, eu preciso de apenas dois personagens, né? Então, o cano aqui não vai ativar tantas vezes assim, vai ter o Shun MM que poderá ativar, se eu não me engano o Shun MM ativa, né? Deu lentidão ali, beleza. Já vai tentar ali no Shun Sapuri, já começar a tankar aqui. Ativou um ponto de roca, olha só, já começou assim, estreando bem, né? Já começou estreando bem. Dá pra botar o Sukiyo também, tá? Eu vou colocar aqui no Milo, porque por isso que a gente tá com o Shun aqui. A gente vai colocar aqui no... Vou colocar no Milo também, porque aí ela vai dar assistência com o Shun, se eu não me engano, né? Eu vou fazer esse teste agora, inclusive, né? Que eu tive que improvisar aqui. Então vamos ver o que é que vai acontecer. Essa aqui eu acho que eu vou perder? Eu acho que eu vou perder, mas a gente vai ver o que é que vai acontecer. Então a gente vai dar ataque básico mesmo. Vamos dar ataque básico aqui, ó. Não ativou roca. Vamos aqui, ó. Aí, viu? Ela ativa com o Shun MM. Vamos lá, atacando aqui. Ela ataca sempre quem tem o menor PV, né? Quem tem o menor PV é o outro moço ali. Eu já ativei todas as minhas rocas aqui também. Ó, a minha quimera no nível máximo. Ó, beleza. Deixa eu até esconder o Shun aqui, porque como não tem outro escudo, né? Então, ok. Aqui eu ativei 3 vezes, como vocês podem ver. Mas aí o que que vai rolar agora? Se eu tivesse já no nível 5, eu teria duas assistências do Kano e duas assistências do Shun MM, né? E poderia ter uma assistência do Shun Divino, que eu acho que ela ativa também com o Shun Divino.
Só que aí eu não tô gastando energia com o chum divino, né? Por causa do Milo. Ah, deixa eu pensar quem que eu vou atacar. Tá muito ruim aqui quem que eu vou poder atacar, galera. Ah, viu? Ela ativou duas vezes, ó. E ativou mais uma. Só que aqui ela não ativou roca. É. Ixi, o Shiryu tá arrebentando, hein? Então, ok, vamos aqui continuar no Milo. Vamos continuar aqui no Milo. Poderia ir no Afrodite, mas a gente vai contar que ela vai ativar a roca aí. A gente vai confiar no coração das cartas. Ativou uma roca. Pô, mas ele já ativou, velho. Eu acho que a minha não tá de quimera, mas enfim, vamos aqui no... O Shiryu do Shiryu. Agora vai aquele Milo arrebentando, né? Já vamos até focar aqui o... Shiryu. A Virolenda. Agora vai demorar, né? Vai ter esse tanto de contra-ataque, né? Inferno. Já Virolenda um ali. Ele não falece de jeito nenhum, né? Vai falecer agora. Vai ser a oportunidade de eu eliminar o Sukiyo dele na próxima vez. Vamos lá, mais uma no Sukiyo. Ok, o cano dele jogou primeiro e só tem um Afrodite ali pra ele bater, né? Isso foi na corrente do chum, foi a coisa mais roubada que poderia ter acontecido. O Milo ficar assim, ó, dois invisíveis, isso é muito roubado, isso é muito quebrado. Deixa eu ver, o problema é que o meu Milo joga depois, né? Terei que tentar eliminar esse... Esse Rado aqui, que ele vai dar kill. Ó, vamos lá. No Rado, então. Não sei se vai dar pra dar kill, mas vamos contar, né? É, deu pra dar kill. Beleza, o Sukiyo só pode atacar a corrente do... A corrente do Shun, ótimo. Tanca tudo. É, aqui só usar auto esquiva, acho que eu faleço, né? Então vamos aqui. Vamos lá no Sukiyo. E a gente tem que eliminar o cano do cara, né? Se a gente não eliminar o cano do cara, é, o cano infelizmente tá invisível, né, galera? Ó, ficou desinvisível. Só que será que eu vou conseguir no último hit? Acho meio difícil, hein? Foi quase, hein, galera? Foi quase, hein, galera? Foi quase, hein? Quase que a Yuzuhira deu uma mitada. Ai. Se eu conseguir tancar... Ah, não, será que o Shion jogou ainda? Nossa, que ridículo esse jogo. O Shion ter jogado... Que speed é essa? Foi quase, hein? Foi quase. A estreia de Yuzuhira foi bem interessante, hein? Se não fosse aquela desaceleração, eu tinha vencido essa luta. Quero jogar com a build que eu falei que eu quero jogar, né? Então vamos enfrentar aqui o nosso N.N, né? Vamos ver se vai dar boa ou não. Aproveita esse momento para deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição, se possível compartilhar. E vamos ver o que, que vai acontecer aqui. Lembrando que nessa build a... A Yuzuhira, ela vai dar duas assistências, né, para Artemis e uma de contra-ataque da Sasha, né? Poderia dar até duas assistências para Sasha, mas não vai ser o caso. Então, focou ali na nossa amiga. Vamos esconder ela aqui, né? E aqui a gente já vai focar o Milão. Infelizmente tem aquele Afrodite ali, que vai nos rebentar. Deu assistência, tá vendo? Da Sasha. Bom que ele aplicou o auto buff dele, né? O Shun Divino aqui, ó. Beleza, não ativou nenhuma roca, né? É, eu posso dizer assim um parabéns pra ela, né? Ó, ativou uma roca ali, ó. E ativou outra assistência. Da assistência. Vamos focar aqui no Shun, né? Porque o Shun vai ficar incomodando demais. Ah, pra ela dar mais. Ah, ela deu mais uma assistência. Não sei porque ela deu mais uma assistência, não. Vamos aqui no. Esse moço.
Porque não vai se curar? Pronto. Será que eu consigo tankar aqui o Rada? Vamos ver. Eu fui ali no chum, mas eu mudei de ideia. Acabou minha quimera, né? Infelizmente. Ela deu 4 assistências, velho. Ela tava contando 3, né? É, eu não entendi também, não. E ela tem mais um ataque em área ainda, que ela pode dar um ataque em área, né? E ativar a roca. Então vamos aqui no... O Shun. Beleza, deu um regaço nele. É, faltou um pouquinho ali, né? Pra dar aquela mitada básica. Vamos deixar isso aqui por enquanto. Vamos ativar o plano que talvez eu reseto na próxima. Ou não, né? Depende muito ali do cano quem que ele vai querer eliminar. Mas eu já posso usar o Mizoruno Menos ali no Shun, vamos ver. Ele já vai cancelar o nosso Shun. Tanca o Shun. Pô, o Shun não tancou, cara. Tancou, ele reviveu, ó. Top já deu ataque em área. Não ativou o Rock no ataque em área. Vamos usar aqui o negócio. Vamos dar ataque básico aqui. Ah, não é pra ter dado ataque básico não, galera. Por causa do... Do Misopotemos ali, ó, da Sasha. Tipo que cancelei, né? Foi super vacilão. Só não entendi o porquê que o meu Shun, ele não protegeu o meu Milo. Isso não tá fazendo muito sentido. Olha, ela pode dar o contra-ataque aí também, né? Ó, ativou altas rocas ali. Ó, ativou poucas rocas dessa vez. Por que, que o meu Shun não ativou ali a corrente? Eu não entendi não porque ele não ativou a corrente, cara. Que jogo ladrão, cara. Aí vai dar uma flopada, hein, Aang? Vai dar uma flopada. Ele não tem energia, né? Então não deu uma flopada tão grande assim. Beleza, consegui tankar quase tudo. Vamos eliminar aqui. Ó, já tá dando ataque em área. Por quê? Que tá dando ataque em área? Porque o... Ai, não, espera, tanca. Nossa, Afrodite, era pra você ter tankado, cara. Nossa, era pra ter o Afrodite ter tankado, velho. Infelizmente não deu pra brilhar aqui na Izuriha nessa gameplay, mas ficou aí pelo menos a dica. Se vocês têm mais algumas estratégias para brincar com a Izuriha, deixa aí no comentário. Quem sabe esse comentário possa se tornar um conteúdo futuro aqui no canal, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí essa gameplay, minha Izuriha ainda incompleta, mas com certeza vai aparecer vários vídeos dela aqui no canal, beleza? Então é isso, até o próximo vídeo, valeu e fui!